Olá, sejam todos muito bem-vindos ao Nossa Saúde. Você que está nos assistindo tem algum pet em casa? Bom, pesquisas apontam que mais da metade dos lares catarinenses tem pelo menos um animalzinho de estimação. A maioria, gato ou cachorro. Mas animais silvestres como aves, tartaruga, coelho, hamster, entre tantos outros, também podem ser considerados pets. E nós vamos conhecer um pouquinho mais sobre esse universo, saber os benefícios que esses animaizinhos podem trazer para a saúde, como cuidá-los e evitar que transmitam doenças. Tudo isso e muito mais a partir de agora. Hoje nós vamos ter dois entrevistados, um em cada bloco, e nós vamos começar então com a médica veterinária Vanessa Foleto, que trabalha na Universidade Federal de Santa Catarina. Oi, Vanessa! Prazer te receber aqui no Nossa Saúde. Oi, Rafaela. O prazer é meu. Muito obrigada pelo convite. Obrigada por ter aceitado o nosso convite, né? Estar aqui falando com o nosso público. Eu quero começar te perguntando assim, que a gente tem aí pesquisas, né, Vanessa, apontando que durante a pandemia houve um aumento na adoção de pets. Você conseguiu perceber, né, essa procura maior das pessoas por um animalzinho de estimação? Então, Rafaela, a gente percebe o aumento, principalmente, da procura à assistência veterinária. Então, não somente a aquisição de um novo membro da família, mas também de uma procura assim, por uma medicina preventiva, de um acompanhamento com exames laboratoriais e clínicos para esses pacientes, né? Para que eu perceba que talvez uma oportunidade de tempo ou mesmo de convivência com o animal, onde consegue observar melhor os comportamentos e identificar quando algo estava diferente. Então, a gente teve uma procura, inclusive com colegas, né, veterinários, que identificaram também esse movimento. Que legal, né, ter esse aumento aí no cuidado com o pet, porque é importante, né, Vanessa, não só ter um animalzinho de estimação em casa, por ter, mas sim ter a consciência e a responsabilidade, principalmente de olhar e cuidar desse animal, né? Com certeza, né? A gente percebe que os animais, eles acabam no consultório veterinário quando há uma queixa muito marcante, né? Então, é um animal que está com dor ou parou de comer, alguma alteração no movimento, né? Então, há uma queixa principal. E a gente viu que na pandemia, não, houve sim uma procura por orientações básicas, né, e medicina preventiva. Então, isso mostra, de fato, um cuidado maior e talvez também a gente possa extrapolar para uma importância maior a esse animal nesse quadro, né? Então, muito como um companheiro daquele momento e que muitos estavam melhorando, procurando uma saúde, né, equilibrada durante a pandemia, com alimentações, suplementações, e viram que o animal também podia participar desse momento, né, buscando uma medicina melhor. Ou seja, passaram a ver esse animalzinho de estimação como um membro da família, efetivamente. E Vanessa, e aí quando a gente fala em pet, em animalzinho de estimação, logo vem na cabeça o cãozinho, um gatinho, que são, na realidade, os mais comuns. Agora, existem muitos animais silvestres, né, que podem, sim, ser considerados pets. E aí eu queria que você falasse quais são os animais silvestres mais comuns, né, que a gente pode ter em casa. Então, é crescente, né, a relação do pet não convencional, né, como uma escolha de animal de estimação. Então, de fato, a gente está muito acostumado com cão e gato, né? Não é incomum a gente, né, a coisa do passarinho, de você ter também uma ave. Mas hoje a gente percebe que há uma relação crescente com a aquisição de pets que a gente chama de não convencionais. Que, na verdade, Rafaela, a gente poderia dizer assim, são os animais selvagens? Nem sempre, né? Então, quando a gente fala, por exemplo, num coelho, a gente não está falando numa espécie que é considerada selvagem na nossa legislação, ele é um animal doméstico, mas ele não é convencional. Então, talvez o termo que a gente vem utilizando enquadra bem isso. Então, a gente vai ver muito comumente assim, os coelhos e com uma relação de um pet como um cão e gato.
sabe aquela coisa de chegar em casa e o animal perceber o movimento e vir né, à procura do tutor e fazer talvez uma festinha do jeito dele, né? Mas a gente tem os coelhos, até é importante agora em épocas, né, quando a gente percebe assim, que há um aumento dessa procura pelo coelho, né, em épocas como a Páscoa, né, que sempre tem a responsabilidade que é um animal que requer os mesmos cuidados que um cão, que um gato, com procuras, com idas ao veterinário, com uma boa alimentação, higiene, né? E às vezes cuidados até diferenciados, né? São animais que acabam roendo muitas coisas, então qual é o tempo e a disposição que você vai ter para cuidar desse animal? Então o coelho é muito comum, a gente também tem o porquinho da Índia, então nos mamíferos, né? A gente vai ter também os ratos, os hamsters, né? Então os pequenos roedores, né, e os lagomorfos, então são espécies que são bem comuns. Já tivemos momentos como chinchila e outras espécies, né, e as aves sempre muito presentes, né, como um animal de estimação, e também a gente vê uma crescente, né, de répteis, então não é familiar às pessoas, mas muitos procuram essa relação com lagartos, serpentes, né? Todas em ambiente domiciliar e que requer, obviamente, muitos cuidados, muito mais do que um cão e gato, porque você precisa mimetizar nesse ambiente domiciliar um recinto que traga para esse animal bem-estar e acolhimento e segurança. E aí a gente já está mais acostumado a cuidar de um cão, de um gato, já é mais usual, né? Então, na hora de repente, optar por um animal silvestre, como algum desses que você falou, é importante que a pessoa se informe, né? Que cuidados que ela vai ter, qual espaço que, de repente, ela tem em casa para abrigar esse animal, né? Se seria o ideal ou não seria, ou seja, se informar antes de chegar e pegar um bichinho que não vai ter como cuidar bem depois. Né, Vanessa? Agora, todos esses animais que você falou, desde as aves, né, hamster, répteis, porquinho da Índia, todos eles podem ser, as pessoas podem ter em casa, em um apartamento, em qualquer local? Então, Rafaela, é muito importante essa responsabilidade quando se escolhe por um pet não convencional. Não é incomum a gente receber pessoas que nos procuram antes mesmo de adquirir, para saber se ela tem um perfil para ter aquele animal, quais os cuidados que ela vai ter, né? Então, a gente está falando em controle de temperatura, a gente está falando em alimentações específicas, em manejos específicos. Então, é muito importante a gente ter essa consciência, as pessoas que pensam em ter, porque é muito atrativo, né? Ah, eu quero ter um animal diferente, chama atenção, acha bonito, né? Então, é fundamental essa consulta prévia a um profissional que possa te orientar, porque não é todo animal que a gente pode ter, né? Há exigências de espaço e de manejo, inclusive de segurança mesmo, né? Quando você for optar por animais que possam trazer algum risco, né? Crianças, idosos, então isso tudo tem que ser uma conversa com um profissional. Nós temos uma legislação vigente que vai nos permitir quais são as espécies que nós podemos ter como animais de estimação. Isso é muito mutável, né? Mas a gente tem que sempre ter essa consulta. E todo animal pet não convencional deve ter uma origem comprovada de um criatório licenciado. Então, existe toda uma legislação, é fundamental que isso aconteça, caso contrário, você está de posse de um animal ilegal, que traz um desequilíbrio gigantesco, né, pro nosso ecossistema, porque há uma relação muito forte entre as espécies e o ambiente, e aquele animal que você adquire de um comércio ilegal, ele é um sobrevivente de um tráfico, né? Então, você tem que imaginar que muitos vieram a óbito para você ter aquele exemplar. Então, isso já foi muito mais conversado e por meio de muita informação, né? Esses conceitos foram sendo mudados e hoje em dia a gente vê que há, sim, uma procura muito maior por animais legais. Então, muito cuidado na hora de adquirir um animal silvestre, saber se é legalizado, né, saber a procedência, porque senão você vai estar cometendo um crime ambiental. E aí, no nosso estado, é muito comum esse comércio ilegal de animais?
Infelizmente, isso é uma realidade do Brasil. Santa Catarina se insere nisso, né? Está no mesmo cenário. Então, é uma realidade do Brasil. São números que, muitas vezes, eles não condizem com os fatos, porque é muito difícil de ter esses dados de forma tão precisa, mas são números que assustam sempre, né? E o que se pensa sempre dentro da medicina veterinária, da biologia, porque isso é um tema multidisciplinar, é que a gente precisa trabalhar com educação ambiental. Muita educação ambiental para as pessoas, principalmente para as crianças, né? Porque é onde a gente vê a grande mudança, né? Entre as gerações, e de informar, né? O caminho do tráfico resultando, então, nesse animal. E na veterinária é muito comum também a gente observar que um animal que vem de origem ilegal, ele tem muito menos acesso aos cuidados veterinários, à saúde, por conta disso, né? Então, há uma escassez de informação desde o momento da aquisição, ou uma escolha errada, né? Não só a falta de informação, mas uma escolha errada, que vai comprometer o bem-estar e a vida de todo do paciente por toda a sua vida, né? Porque muitas vezes eles são pacientes que procuram menos, né? Tutores que procuram menos assistência veterinária. Vanessa, e que tipo de doenças, né, esses animaizinhos silvestres que as pessoas adquirem para serem seus pets podem passar para as pessoas? Rafaela, todos os animais, eles podem nos transmitir alguma doença, né, que são chamadas zoonoses. Obviamente que quanto mais filogeneticamente diferente, ou seja, quanto mais distante eu for desse animal, as zoonoses acabam sendo numa gama menor, né? Então, se a gente imaginar aí os répteis, os anfíbios, os insetos, a gente vai ter uma transmissibilidade menor. Tá? Quando a gente fala em mamíferos, né, e as aves, mas mais em mamíferos, a ocorrência acaba aumentando, né? Então é muito importante essa observação. E mais assustador ainda quando a gente falar em primatas, tá? Então um tutor de primata, ele tem que ter muita consciência de que é possível, óbvio, essa transmissão, né, de patógenos. E também a gente precisa observar, que é importante esse assunto, que das zoonoses quando a gente invade esse ambiente selvagem, né? Então, independente, por exemplo, eu tenho um animal que tem uma origem legal, eu tenho informações, eu tenho conhecimento, as doenças, elas são interrompidas, né? Os seus ciclos de transmissão são interrompidos quando a gente tem manejos básicos de higiene, né? Mas quando a gente invade o ambiente selvagem, esses riscos, eles aumentam, porque muitas vezes são doenças que são desconhecidas. A gente pode ter um exemplo muito forte com a COVID-19, né? É uma doença que é considerada como emergente, mas nós temos doenças que também são re-emergentes, ou seja, são sazonais, e essas doenças, elas acontecem porque a gente invade esse ambiente selvagem, essa proximidade da cidade com a mata ciliar, com, né, o urbano e o rural, e o rural, quando eu falo, né, mata fechada mesmo, a gente começa a aumentar o risco de trazer patógenos, né, que são novos ao ambiente humano, né, ou a convivência humana. Então, a gente vai ter doenças como febre amarela, não são zoonoses, né, mas doenças que aparecem por conta dessa extrapolação, né, do ambiente selvagem. Ou seja, há que se respeitar o habitat desses animais, interferir o menos possível, né, Vanessa? E agora, conta pra gente quais os erros mais comuns que as pessoas cometem ao adquirir um animal silvestre, né, como um animalzinho de estimação. O erro mais comum é quando a gente não conhece a biologia do animal, né? Então, um exemplo clássico são os répteis. Eles são animais que eles não produzem calor, eles, né, roubam o calor do ambiente, né? Então, é muito comum, por exemplo, a pessoa tentar aquecer com uma coberta, porque encontrou machucado. Então, como não há produção de calor, não há como reter esse calor, né? Ou mesmo erros de alimentação, né? Então, a gente tem uma mentalidade de uma alimentação muito baseada numa alimentação de mamíferos, onívoros, né? E acabam trazendo, assim, por exemplo, um herbívoro, uma alimentação inadequada. Então, os erros, eles estão basicamente por falta de conhecimento da biologia
do paciente, né? E mais num cenário, Rafaela, por exemplo, de uma tentativa de resgate, de ajuda, né, aos animais selvagens, que acaba, então, não sendo uma ajuda efetiva, né? Nosso tempo aqui está encerrando. Para terminar, eu queria que você falasse aí sobre os benefícios que esses animais, os pets, trazem para o bem-estar e para a saúde das pessoas. Ah, são inúmeros, né, os benefícios que a gente tem dessa relação. Obviamente que fica claro quando a gente fala de socialização, quando a gente tem um animal pet, né, que ele, muitas vezes eu gosto de falar que ele nos leva a passear, né, nos faz socializar, a responsabilidade, tudo isso, né? Mas com a medicina, com os animais selvagens, né, o grande benefício é que a pessoa, ela começa a entender que ela está inserida num ambiente que é o mundo, que é todo a natureza, né? Então, seja você um dono de um pet não convencional ou mesmo um amante que vai fazer observação de pássaros ou da vida marinha, você começa a entender essa inter-relação do ambiente. E aí você começa a se aproximar de quanto nós, seres humanos, estamos inseridos, né? Porque muitas vezes a gente se desconecta e parece que a gente não faz parte desse universo, que as nossas ações não refletem, né, com uma mudança nesse equilíbrio ecológico. E ao observar um pássaro e toda a sua relação com o ambiente, ou uma vida marinha e a poluição dos mares, a pessoa começa a ter uma consciência maior do papel dela dentro da natureza, e isso traz um pertencimento muito importante ao momento atual, né, que a gente precisa de grandes mudanças. Vanessa, adorei conversar contigo sobre os nossos queridos, amados, estimados pets. Obrigada por dividir as suas informações, seus conhecimentos aqui com os nossos telespectadores. Um grande abraço para você. Eu que agradeço, Rafaela. A informação sempre é importante e estou sempre aí disponível para mais um bate-papo. Tá ótimo. Até uma próxima, então. A gente faz agora um pequeno intervalo e na sequência a gente volta para falar, então, sobre cães e gatos, nossos animais de estimação, que benefícios trazem para a saúde e também como cuidá-los. Não saia daí, a gente já volta. E nesse bloco, nosso entrevistado é o Lucas Marlon Freiria, veterinário que trabalha na Clínica Veterinária e Escola da UFSC, no campus de Curitibanos. Oi, Lucas, seja bem-vindo. Olá, muito obrigado, tudo bem? Tudo certo? Tudo. Lucas, no primeiro bloco a gente falou com a Vanessa, né, sobre os animais silvestres, que também vários deles podem ser considerados pets. Porém, a maioria, né, dos animais de estimação são cães. E aí eu te pergunto, os doguinhos ainda lideram a lista de preferência? Nós estamos tendo uma mudança, né, nessa preferência hoje. Os gatos estão ganhando cada vez mais espaço, certo? Até mesmo o nosso trabalho, né? Está focando cada vez mais nos felinos. Olha, e tem uma explicação por quê? Tem vários fatores, né? A gente está conhecendo cada vez mais o comportamento dos felinos e também o comportamento da sociedade brasileira como um todo, né? Que está se concentrando mais em grandes centros urbanos, assim como também estamos tendo rotinas cada vez mais intensas, né? Então, você consegue ter um animal no seu apartamento, com uma rotina mais apertada, né? E que você possa ter essa sua companhia. Lucas, você percebeu também um aumento aí, né, durante a pandemia de procura de adoção de animais de estimação? As pessoas buscaram mais um pet para fazer companhia nesse período? Observo não na busca conosco, né? Mas no atendimento, a partir do início que nós tivemos essa retomada do atendimento ao público, então teve muito maior número de tutores que estão nos procurando, né, para iniciar o protocolo de vacinação, iniciar uma atenção ao animalzinho que iniciou essa atenção, esse cuidado na pandemia, né? Então, bastante comum ainda até hoje, né, pessoas vir trazer o animal, olha, ele foi meu companheiro da pandemia, né, ele foi a alegria da casa nesse momento em que nós passamos em isolamento.
A Vanessa comentou no primeiro bloco também que percebeu isso, né? Esse aumento dos cuidados com os pets. Isso é muito importante, né? Essa responsabilidade para com os animais de estimação. Quer dizer, que estão cada vez mais sendo tratados como um membro da família, não é? Verdade. E Lucas, agora também teve uma questão que agora as pessoas estão voltando a trabalhar, estão voltando à sua rotina. Depois de passarem, né, muito tempo em casa, pelo menos a maioria das pessoas, estarem ali direto, convivendo diariamente com os seus animais de estimação, e de repente eles começam a sair de casa mais, deixar os pets em casa. Que reflexos isso traz para o animalzinho? Muitos animais vêm, né, com alguma queixa comportamental, alguma mudança que o tutor não vem relatando, certo? Observo ainda assim que uma boa parte desses indivíduos estão tendo uma boa adaptação a essa mudança. O que eu vejo muito, principalmente nos felinos, é a dificuldade em aceitar ou se adaptar a essa rotina de novas pessoas adentrando no ambiente dele, certo? Então, como as pessoas agora já estamos retomando as reuniões familiares, amigos. Então, observa-se bastante essa dificuldade do animal em compreender essa maior movimentação do que existia durante toda a vida que o animal teve até então. Isso provoca o quê? Um estresse no animal? Como identificar, né, os sinais e o que fazer a partir daí? Bom, o trabalho, né? Você vai observar, então, a vocalização, o animal foge da sua rotina, ele começa a fazer a higiene dele de uma forma diferenciada, ou começa a se esconder, né? Chega determinada pessoa, o animal se esconde. O trabalho é um trabalho comportamental, certo? Que a gente busca com a clínica, com o auxílio do tutor, nós vamos buscando o melhor para o animal, que com o tempo ele vai se adaptar, né? Como qualquer ser vivo. De forma geral, quais os cuidados, né, os principais, pelo menos, que as pessoas devem ter no dia a dia com os seus animais de estimação, sejam eles cães ou gatos? Bom, tudo se inicia com o mais básico, né? A prevenção de doenças. Então, a vacinação deve ser respeitada, né? Nós temos diversos protocolos para cada tipo de animal que começou a participar da rotina da pessoa. Então, se esse animal veio filhote, se esse animal foi adotado já adulto, certo? Então, existe um protocolo vacinal para cada caso. E não se deve esquecer, né, que essa proteção é importante porque muitas dessas doenças são zoonoses, então elas são transmitidas também para o ser humano. Além desse, né, uma alimentação de qualidade, certo? Manter uma rotina, né, com o animal de exercício ou de brincadeira, certo? Então não dá para você ter um animal e deixá-lo armazenado em um cantinho, como se fosse, por exemplo, um peixe, que era antigamente essa ideia que se tinha, né? Deixa o peixinho no aquário e só se dá alimento para ele. Então, você tem que ter uma atenção, né, quanto ao exercício, à alimentação, uma alimentação de qualidade, certo? E proporcionar o bem-estar ao indivíduo, que isso é algo que estamos cada vez mais descobrindo, né, o comportamento do animal. Então, principalmente nesses momentos em que a gente está de retomada de atividades, o animal fica mais sozinho. Então, buscar garantir atividades ao animal, mesmo que seja sozinho, que condizam, né, que sejam condizentes com o comportamento do animal. Então, algum brinquedo, algum material que o animal possa ocupar o tempo dele também. Então, os cuidados basicamente é observar a vacinação, que é fundamental para a saúde deles e para a nossa, como você falou, né? É uma alimentação de qualidade, é tempo de qualidade também para eles, sair de preferência ao ar livre, passear, dar atenção, carinho. Tudo isso faz parte dos cuidados que a gente tem que ter a partir do momento que a gente opta por ter um animalzinho de estimação em casa, não é, Lucas? Agora, com relação à alimentação, por exemplo, há sempre muitas dúvidas, porque hoje o indicado é que o bichinho coma a ração. Porém, muitas pessoas ainda querem dar comida. É possível dar comida, misturar ou não? É a ração e pronto. Qual a sua orientação com relação a isso? A indústria de alimentos dos animais, ela está muito evoluída, certo? Nós temos então diversas empresas no mercado com formulações que atendam, né, completamente à necessidade alimentar do indivíduo.
Então, nós sempre buscamos recomendar que seja dada, né, a ração seca ao animal, o alimento completo, que pode ser complementado com as rações úmidas, certo? Assim como os petiscos próprios para os animais. Alguns cuidados com a alimentação nós devemos ter, principalmente a natural, porque os animais eles são sensíveis a muitos dos temperos que nós utilizamos, certo? Então, exemplos bem básicos são o alho e a cebola, né, que podem causar até intoxicação nos animais, assim como determinadas frutas, como, por exemplo, a uva, né, o chocolate, o café. Então, nós devemos sempre manter o animal com uma alimentação balanceada para necessidade energética desse indivíduo. O foco também é buscar evitar, né, doenças carenciais no futuro, certo? Assim como também acidentes alimentares, algo que nos acontece muito, né? É o osso cozido. Então, você vai dar um osso já assado, um osso de carne já cozida para o animal, né, para um cãozinho, e o animal acaba tendo uma perfuração por conta da estrutura do osso cozido. Então, se o animal já está adaptado a isso, você pode dar o ursinho para o animal brincar, mas dê a preferência, por exemplo, para o osso cru. Assim como também tem animais, né, que são sensíveis às rações comerciais. Então, aí sim, nesse caso, é necessário formular uma dieta caseira, né, com o equilíbrio nutricional do animal, e que vai ser feita, né, pelo tutor ou por alguns grandes centros, já por empresas especializadas. Mas aí, de preferência, consultar o profissional para que possa ser bem orientado, né? Que tipo de alimento aquele cãozinho vai poder comer, que vai suprir as necessidades dele por nutrientes, correto? Sim, exatamente. E uma especial atenção na alimentação deve ser dada aos gatos, certo? Aos felinos, que eles, em especial, não têm um hábito de hidratação tão bom, né? Tão intenso como os cães. Então, além da ração seca, o tutor sempre deve se atentar a estimular a hidratação do felino. Alguns se estimulam através da fontezinha, da água e movimento, outros, então, através do uso de sachêzinho, né? O sachê de carninha que a gente encontra nos mercados, nos pet shops. Então, você complementa esse sachê, né, com a água, que você vai estimular o animal a consumir mais água do que ele estaria consumindo naturalmente. E, Lucas, outra dúvida que as pessoas têm, né? A gente pode deixar o cãozinho lamber o nosso nariz, a nossa boca, dar beijinho? O que que você me diz sobre isso? Bom, a relação entre o humano e o animal, ela vai muito além da criação e da produção do indivíduo, certo? Principalmente com os animais de companhia, nós temos uma relação próxima com eles em que nós buscamos demonstrar carinho para eles da nossa forma humana, e eles também mostram o carinho deles da forma animal deles. Então, por mais que existam, né, riscos de transmissão de parasitos, de determinadas bactérias através da lambida, do cheirinho, do carinho, do dormir com o animal, certo? Então, o tutor, né, que vai ter essa interação, então que ele busque, né, sempre manter um calendário de prevenção de parasitos através da vermifugação, né? Tanto os parasitas intestinais quanto os parasitas externos, os ectoparasitas. Então, que se busque sempre manter esse calendário de combate, né? Tanto no animal quanto em nós, certo? Nós conversamos com algumas pessoas que têm pet em casa e elas falam um pouquinho, né, sobre os benefícios que esses animaizinhos de estimação trazem para a vida delas. Dá só uma olhada. Kiko chegou na família da Renata ainda filhote. Hoje ele tem quase 13 anos. As voltinhas na praça agora levam mais tempo. Afinal, ele é um cão idoso, de passinhos curtos e com dificuldades para enxergar. A Renata sabe que o amigo está envelhecendo. Mas se precisar, ele ganha colo, claro. Colo, cuidados, carinho, amor. Isso nunca faltou por aqui. A chegada dele lá em casa trouxe mudanças muito significativas, tanto para mim, quanto para meu pai, quanto para minha mãe. Ele se tornou nosso companheiro, assim, é um membro de família, está sempre ali com a gente. E agora é o nosso veinho, né? Já está com quase 13 anos. E ele trouxe mudanças tão importantes que foi através dele, né, desse contato, desse carinho, dessa troca de amor, que surgiu a vontade de cuidar de outros animais. Então eu comecei a cuidar de um cachorrinho da minha rua, cuidei desse cachorrinho durante a velhice dele, até o último dia de vida. O amor pelo Kiko e pelos animais gerou mudanças também na vida profissional da Renata.
Ela trocou de profissão para fazer o que mais gosta, cuidar dos animais. Eu trabalhava na área administrativa, tinha um curso da área de administração e mudei totalmente, né? Larguei o emprego, fui para a área de auxiliar veterinária. Atualmente trabalho numa clínica como auxiliar, né? E eu costumo dizer que eu trabalho com o amor, né? Com o amor todos os dias, porque a troca que esses animais têm com a gente é algo simplesmente inexplicável, assim. Quem tem um cãozinho, gatinho, algum bichinho de estimação, sente que eles têm muito amor para dar pra gente. Então, sou muito grata por essa troca que eu tive com o Kiko, com o amigo e com todos que eu tenho no meu dia a dia, porque me fez mudar de vida, assim, literalmente. A Ruby e a Nani também têm uma linda história. Essas duas não se largam. A Nani tem 4 anos e acompanha a Ruby em todas as atividades do dia. No condomínio onde elas trabalham, todo mundo conhece a dupla. A Ruby é publicitária e a Nani a mascotinha da agência. Ela chega, tem o contato com quem trabalha na recepção. Eu até trazia ela no colo sempre para não incomodar. Tem pessoas que realmente não gostam, a gente tem que respeitar, né? E hoje ela diz, não, deixa ela no chão, ela entra, dá oi, interage com os condôminos, é muito bacana a relação dela aqui dentro do condomínio, eles tratam ela super bem. E aqui na agência ela é nossa mascote, a gente fala que é quase uma terapia. Quando alguém entra, ela sempre faz uma recepção calorosa. Então, se alguém teve uma noite ruim, ou momentos ruins antes de vir para o escritório, certamente tem a alegria da Nani para recepcionar de manhã, é super gostoso, enfim. Ah, essas duas! É muito amor compartilhado. Amor e cuidado, né, Ruby? Eu tive uma história até um pouco dramática no início da pandemia. Foi quando todas as empresas tiveram que ir para o home office. E logo no carnaval, no domingo de carnaval, eu costumava dar banho nela no domingo. Daí eu dei banho, tomei banho, enfim. E nesse dia ela estava diferente. Eu comecei a jogar o brinquedinho para ela pegar e ela trazia o brinquedinho. E ao invés dela deixar no chão ou na minha mão, ela pulava em mim e pulava na direção do meu peito. Foi quando eu toquei nessa região superior e percebi um volume diferente. Aquele momento foi muito interessante porque eu comecei a chorar e pensei, poxa, tem alguma coisa muito grave, porque ela tá me avisando que tem alguma coisa que eu preciso ver. 2 dias depois eu já marquei médico e, enfim, o diagnóstico foi um câncer maligno. E durante todo o meu tratamento, ela não saiu do meu lado. A nossa conexão acabou se tornando muito maior e muito mais. É um amor assim diferente. Eu diria que eu sinto um amor pela minha pet como se fosse uma filha. Eu sei que tem pessoas que acham estranho isso, mas é bem esse o sentimento. A gente tem uma relação realmente muito próxima. Lucas, a gente viu aí, né, os depoimentos das pessoas que têm um bichinho de estimação e que falam, né, sobre como esses pets têm o poder de transformar a vida da gente, e tem mesmo, né? É verdade. Nós vemos aqui na clínica o tempo todo histórias de pessoas que tiveram a sua família transformada, casais que se uniram mais, se conheceram melhor um ao outro através da chegada do animal. Pessoas, né, que superaram traumas, superaram depressões, superaram situações negativas, né, em suas vidas, assim como também melhoraram, né, suas relações interpessoais através do animal. Então, participam, né, de grupos de cão ninhada, participam de grupos de cuidado com os gatos. Então, vira um hobby também, né, você proporcionar o prazer para o animal, você encontra pessoas com o gosto parecido ao seu. É uma coisa muito prazerosa para o ser humano. Sim, eles realmente transformam a vida da gente, são puro amor, pura alegria, só trazem coisas boas, né? E aí, para encerrar, eu queria que você deixasse um recado para as pessoas em casa, né? Na hora de, por exemplo, elas pensarem em ter um pet, ah, quero um animal de estimação, o que que elas devem levar em consideração? Porque é muito importante que tenham a consciência da responsabilidade, não é mesmo? Qual o recado que você deixa aí, Lucas? Considerem bastante a posse responsável. Um animal, ele vive por um bom tempo,
a medicina veterinária vem uma evolução cada vez maior, então a vida desses animais está prolongando e está ganhando cada vez mais qualidade. Então é importante que se pense o tempo que você terá no futuro, será então um companheiro por pelo menos uma década na sua vida, a capacidade de manter o animal, tanto economicamente, certo, como emocionalmente, o espaço que deve ser dedicado ao indivíduo, deve também, né, buscar informações sobre como manter a saúde do animal, em específico, se for buscar um animal de uma raça específica, né, então, que busque saber doenças crônicas, busque também criadores, né, que sejam qualificados na área. Quando for, né, adotar um animal de abrigo, sempre busque ter uma atualização vacinal do indivíduo, então manter a saúde dele em dia. Evitem a automedicação, então a qualquer sinal, né, de alteração no comportamento do animal, então busquem um médico veterinário, porque a saúde, ela é prevenção. Então, quanto antes qualquer distúrbio, né, for diagnosticado, mais fácil é o tratamento, maior a chance de recuperação do animal. É isso aí, cuidar e zelar pelos bichinhos, né, que só nos trazem alegria. Lucas, obrigada pela sua participação aqui no Nossa Saúde, né? Um bom trabalho para você aí, curitibanos. Grande abraço. Muitíssimo obrigado, um abraço a todos vocês. E assim então a gente vai encerrando Nossa Saúde de hoje. A você, obrigada pela audiência e até o próximo programa. Música.